Nordeste Motorsports, o Rally Regularidade monomarca mais tradicional do Brasil, desembarca no Nordeste, nas belíssimas paisagens de Maceió, para trazer adrenalina, competitividade e muita diversão para quem quer sair da rotina com a família e os amigos a bordo do seu 4x4 da Mitsubishi. O 4x4 ele é muito mais do que só aventura, é isso aqui, ó, é relacionamento, é família, é gerar uma experiência que depois os filhos, um dia vai dizer, meu pai participava de algo que era muito legal. Um dos pontos principais do rally é isso, você reunir seus amigos ou encontrar amigos que você conheceu pelo rally, pelo Brasil afora, e para participando num negócio que é incomum entre a gente. Isso aqui é uma família, né? Além disso, o 4x4 leva a gente em cantos que só a gente sabe, né? Roupa suja e alma lavada, né? Nordeste em especial, o clima, o solo, que é bem diversificado, a gente tem um pouco de lama, a gente tem um pouco de duna, a gente tem asfalto, então é bem desafiador. A gente fala que a gente tem lama para andar, tem areia para andar, tem esse clima gostoso, tem praia para o pessoal conhecer, então o Nordeste é um lugar especial aí, que eu sou mineiro, né? Tô 2 anos e pouco no Nordeste, então tá aqui é maravilhoso. As praias lindíssimas, o povo super legal, a receptividade nos lugares onde se chega é muito interessante. Eu sou do interior de São Paulo, Santa Bárbara do Oeste, olha onde eu vim parar. Nós viajamos 13 horas para estar aqui, porque o Rally Mitsubishi é o melhor rally que existe no Brasil. O carro que a gente mais gosta, né? A gente tem uma paixão imensa pela Mitsubishi. É um carro que dá para usar no dia a dia, a gente usa no dia a dia, mas também usa para brincar. Então você que tem um carro em casa lá, um 4x4, um Mitsubishi, põe para rodar, porque aquilo que vai gerar de experiência para você e para sua família, isso nunca mais passa. A nossa vida é tomada de um tempo tão corrido todo dia, e esses momentos são os que nós vamos recordar. Quem quiser participar, venha, seja o teu carro original, o carro que você usa no dia a dia, tá ok? Venha que com certeza eles têm provas e terrenos que vai proporcionar um caminho perfeito pro seu carro, sem estragar, sem arranhar. Então vem se divertir, usa seu Mitsubishi, bota ele na terra e vem se divertir. Todo Mitsubishi dá conta do recado. A organização é fenomenal. A estrutura, mesmo tempo de pandemia, tá 10. Quem não participou ainda, venha, porque é um vício. Você conhece pessoas que compartilham do mesmo estilo, conhece gente que talvez, se não fosse um evento desse, não iria conhecer. Não ia conhecer um lugar lindo desse e se divertir, que é a melhor forma.